we don't know is that time could stand still, and that restless men wait patiently as the violence unfolds, and good people mean well as the choices in our memory. BMW F800R, uma moto que se impõe pela competência. Redesign life's destiny, and people first refuse to change, just the fools in their machines. É uma naked de dois cilindros que anda bem e com muita agilidade na cidade para o seu tamanho. That luck first started when a gambling man refused to play, and the smallest thief said, if you want more. Ela é ágil e proporciona muito conforto para longas horas no guidão, seja na cidade ou na estrada. And the blood will flow back in all veins. Na faixa de giro mais usual, entre 4 e 6 mil RPM, o motor é dócil, mas empurra com força dos 6 aos 8 mil. Nessa faixa, o piloto também tem que mostrar as suas qualidades. A moto exige. As particularidades do chassi é que proporciona ciclística fantástica. Medidas radicais próprias de uma moto de pista são amenizadas pelo amortecedor de direção. Oscilações são bem controladas por ele. And what we don't know is the universe ends. O tanque de gasolina sob o banco concentra a massa e livra espaço sobre o cabeçote para um sistema de admissão sintonizado. O longo duto na admissão aumenta a pressão e proporciona um grande fluxo para o filtro de ar. As suspensões são muito bem calibradas. A traseira tem ajuste manual na pré-carga da mola e no retorno. São feitas pela Sachs alemã, e um japonês não faria melhor.